esse espaço seguro é muito importante, porque antes aqui não existia esse espaço seguro e muitas mulheres eram violadas. Nós mesmas também não sabíamos que violação, uma mulher ser violada, é uma violação. Mas que a Nossa Unida chegou aqui, nos deu todo esse conhecimento. Nós conseguimos ver de que não, nós estamos sendo violados. Então entramos nas zonas, fazendo palestras. Agora estamos a ver que as coisas estão a mudar. As mulheres já se sentem seguras, já se sentem mulheres. Eu me chamo Xerifa Salim Ibrahimo, sou vice-presidente do Comitê do Espaço Seguro de Lamego. Aqui no Espaço Seguro as mulheres resolvem problemas. Nós temos encontros, fizemos palestras em zonas e sensibilizamos as pessoas para quando tiverem qualquer problema, não fiquem com vergonha, venham ao Espaço Seguro, nós resolvemos problemas. E se vermos que o problema já não é da nossa capacidade, enviamos o caso para a polícia. A ciclone Luiz trouxe mesmo uma desgraça para nós. Destruiu nossas casas lá nas zonas, destruiu. E aqui também o nosso espaço seguro mesmo foi destruído mesmo. O ciclone Lois, ele destruiu muito as chapas. Lá dentro não destruiu nada, porque encontrou, enquanto a nossa mãe do comitê conseguiu tirar algumas coisas. Quase tirou tudo, deixou lá em casa dela e só sofreu muito são as chapas. E a desvantagem de não ter a casa é que ficamos no solo. Essa é que é a grande desvantagem, ir fora também, porque tem outros problemas que não devem se resolver fora. O meu sonho como ativista é ver esse espaço construído e ir mais à frente para podermos ajudar mais mulheres que são violadas e não tem como falar. Sim, ajudarmos essas mães.